como ativar a configuração som do aplicativo separado no aparelho Samsung. Então você pode ativar essa configuração, é fazer com que você consiga reproduzir um áudio do aparelho de algum aplicativo específico separado dos outros áudios do celular. Por exemplo, você está ouvindo uma música no YouTube ou no Spotify, está conectado numa caixinha de som e não quer que, por exemplo, os áudios do WhatsApp saiam também na caixa de som. Então você pode ativar essa configuração que vai fazer com que apenas as músicas do Spotify sejam transmitidas para a caixinha de som e os áudios saiam apenas no alto-falante do aparelho mesmo. Para ativar essa configuração, você vem aqui nas configurações, vai até a opção Sons e Vibração, e aqui está a configuração Som do aplicativo separado. Produzir som de mídia dos aplicativos que você selecionar em um aparelho de áudio separado. Certifique-se de escolher um aparelho de áudio que seja diferente do seu aparelho de saída de áudio principal. Vou clicar em ativar, e aqui eu posso começar a configurar. Eu vou clicar em selecionar, eu escolho qual aplicativo eu quero que seja transmitido, o áudio do aplicativo, que seja transmitido para a saída de áudio, o alto-falante, pode ser uma caixinha de som. Então aqui digamos que eu quero apenas o áudio do YouTube seja transmitido para a caixinha de som. Selecionei aqui o YouTube. Agora eu vou escolher o dispositivo, eu quero que receba esse áudio desse aplicativo específico. Aqui no caso é o aparelho Bluetooth, não tem nenhum aparelho conectado, não tem nenhum dispositivo conectado, mas se no seu caso se tiver uma caixinha de som conectada, um fone de ouvido, você pode poder selecionar esse dispositivo aqui. Pronto, apenas o áudio do YouTube vai ser transmitido para esse dispositivo. Então era basicamente sobre isso que eu queria falar nesse vídeo e até o próximo.